Sejam todos bem-vindos, ó adoradores do Tarô, Maria Navalha. Gratidão, todos vocês estejam aqui comigo. Para quem não me conhece, muito prazer, meu nome é Regiane. Sejam todos bem-vindos aqui no nosso cantinho da espiritualidade e do axé. Aproveita que você chegou aqui agora, se inscreva no canal, aperta o sininho de notificação e deixa um joinha aí pra gente, pro crescimento do nosso canal, agradecimento à nossa espiritualidade. Vamos lá? Dia do Ser de Cruz de vocês. Pensamentos, sentimentos e atitudes. Nós estamos aqui com a peneira da navalha, o tabuleiro da navalha, né? E vamos saber o que navalha e seu Zé Pilintra fala pra gente hoje, tá? Então escolham entre seu Zé Pilintra e Maria Navalha, o povo do morro. Vocês podem assistir os dois montinhos, tá? Que pode ser um complemento do outro, porque eles gostam muito de trabalhar com um complemento do outro, ou quando é assim, alguma coisa de urgência para avisar vocês, né? Lembrando que é uma leitura atemporal, intuitiva e coletiva, possa não ressoar com vocês nesse momento, o que não ressoar, solta para o universo ou deixe de recado para os amiguinhos do lado, tá? Caso você queira uma consulta somente com a sua energia, é só me chamar pelo WhatsApp. Uma pergunta é R$ 25 e três e cinco perguntas, meus amores, por R$ 70, tá? É só me chamar pelo WhatsApp que eu vou deixar no tema do vídeo, tá bom? Escolher as montinhas de vocês e vamos começar aqui com seu Zé Pilintra. Vamos deixar a navalha aqui do ladinho. Gratidão, navalha. Deixar aqui do ladinho, tá? Vamos começar com seu Zé Pilintra. Gratidão, seu Zé. Vamos deixar aqui do lado. Vamos lá, meus amores. Trago o ser a ser de cruz de vocês aqui para a mesa e vamos trabalhar a lei da atração. Fale o nome dele, fale o nome dela. Peço licença agora, o anjo da guarda de todos os meus consulentes, escritos e não escritos. Peço licença também às minhas meninas, Maria Navalha e Maria Rosa, todas as entidades que estiverem aqui, toda a egrégora cigana. Gratidão, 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 axé. Traga a energia do ser a ser de cruz de vocês aqui para a mesa. Chame por ele, chame por ela, fale o nome dele, fale o nome dela. Gratidão, gratidão, seu Zé, gratidão, povo do morro. Axé. Eita, eita, eita. Olha, eu vejo a raposa aqui. Só que a raposa aqui, meus amores, não é que me traz uma outra pessoa como ser a ser de cruz. Tá? Me traz aqui o ser a ser de cruz sozinho, tá? Não está com rival aqui. Posso estar com seus contatinhos, posso estar com seus coleguinhas, as suas coleguinhas, quem for que seja, mas coisa séria que não está, tá? Eu vejo a raposa aqui, mas a raposa tá me trazendo a pessoa stalkeando o caminho. Procurando querer saber de vocês, procurando nas redes sociais, perguntando por amigos, porque a raposa, ela é esperta, ela é ligeira, ela fica procurando atalhos para chegar até onde ela quer. Então ela entra, ela fica sabe quando a pessoa fica procurando caminhos, numa estratégia, num planejamento de até conseguir chegar até vocês? Pode ser uma batalha chegar até vocês? Sim, e essa pessoa está indo em direção a vocês, tá? Isso eu não tenho como não falar. Olha isso aqui, ó. Vocês e Exua, o cavaleiro, a pessoa indo em direção a vocês, não importa se é homem, se é mulher, tá? A espiritualidade pedindo para a espiritualidade um jeito de chegar até vocês, tá? Mas a pessoa tá muito perturbada. Olha, o que que vocês estão aprontando aí que essa pessoa tá vendo, tá sabendo, que ela tá deixando ela preocupada, ela tá perturbada, né? A cabeça dela tá totalmente perturbada. Vou, não vou, fico, não fico, o que que eu faço? Se ela tiver com outro, se ela não tiver, sabe? Ou se ele tá com outra. Então essa pessoa tá totalmente perturbada. Por isso que ela tá procurando estratégias para chegar até vocês, tá bom? Vamos ver aqui a energia dele ou dela. Eu vou colocar, tirar a energia aqui do lado. Vou cortar aqui dentro, tá? Gratidão. E tirar aqui do lado. Axé.
Gratidão, vamos lá. Tirar aqui da ponta. Vamos tirar um arcano maior também. Gratidão. Que vocês estão aprontando aqui que essa pessoa tá totalmente perturbada, hein? Ele tá vendo coisa que tá perturbando ele. A transformação. Vocês mudaram também, né? Vocês mudaram bastante do que essa pessoa conhecia vocês. Ah, tava querendo voar aqui, ó. Indo com a correnteza, esperando o momento certo para chegar e vidas passadas. Eita, eita, eita. Pode ser aqui a encarnação de outras vidas? Sim. Sim, meus amores. E a pessoa agora voltando pela espiritualidade, teve uma transformação? Sim, também, tá? Ou então, meus amores, se não for vidas passadas aqui, é uma pessoa que tentou esquecer vocês, mas não conseguiu, tá? E ó, o louco, a pessoa vai vir, a pessoa vai se jogar, tá? Ela vai se jogar, e seja que Deus quiser, né, meus amores? Não caindo no precipício, tá ótimo, né? Que ela vai se jogar em direção a vocês, tá? Agora, se vocês sabem que essa pessoa aí já é vida de vocês de outras vidas, tá? Vida de vocês de outras vidas é fogo, né? Já é karma de vocês, essa pessoa voltando, tá? Chama gêmeas, almas afins, almas no cemitério. Vê o que vocês acharem melhor para chamar, tá? Como eu sempre falo. Gratidão, gratidão. Axé. Vamos lá? A intuitiva, vocês já sabem disso, né? Ele também sabe. O êxito e o renascimento. Essa pessoa vai vir, meus amores. É de vidas passadas. É coisa aqui que a gente tenta explicar, explicar, explicar. E é só a espiritualidade que sabe. Porque, olha, é difícil. A gente acha que é relacionamento de vida passada, é relacionamento de amor e tal, é nada. Brigas. Ó, vocês, não importa se é homem, se é mulher, a lua e o livro. Essa pessoa voltando e contando para vocês alguma descoberta, tá? Essa descoberta pode ser que ele descobriu, ela descobriu que realmente vocês são de vidas passadas, tá? Gratidão. Vamos ver o que o seu Zé Pilintra fala. Ah, eu acho tão bonito isso, mas eu acho bonito, né? Assim, coisas de vidas passadas. Eu sou romântica, tá, meus amores? Seja de manjar é uma coisa, né? E eu acho tão bonito, mas assim, é um relacionamento tão doloroso. Tão doloroso. Gratidão, seu Zé. Muito doloroso. Porque um sabe que é vida passada, o outro não reconhece, aí o outro tem que passar por um monte de coisa para depois reconhecer, se transformar pela espiritualidade, para depois vir atrás. Olha, é um relacionamento de sacrifício, tá? É porque vocês têm que aprender alguma coisa com ele e ele tem que aprender alguma coisa com vocês, tá? Ó, vidas passadas mesmo, a espiritualidade já falando aqui, ó, tá? Espiritualidade maior, tá na mão da espiritualidade. Roubo, perdas e pessoa perigosa. Justiça. Ó, tô falando que passou por uma justiça espiritual, que teve uma transformação. Casamento. Em casa. Um guia espiritual trazendo essa pessoa de volta. E boas notícias. Não tenho o que não falar, tá, meus amores? Aqui, espiritualidade já fala por si mesmo, né? Não tenho o que falar mais nada aqui. Gratidão, vamos de letrinha? Axé. Nome, sobrenome, o apelido do ser a ser de cruz de vocês e de vocês também. Gratidão. Não deu o nome aqui, não tem problema. O que importa é o que a espiritualidade falou aqui, tá? Para aqueles que estão chegando. Vamos lá?
Letra O, letra C, letra G, letra A, letra E, são 11 letras. Letra J, letra F, letra R, letra H, letra T e letra Y. Sabe, às vezes a gente fica anos e anos, a gente conhece uma pessoa quando é na infância, a gente não sabe se é nossas, se é vidas passadas ou não. Fica acabar gostando dessa pessoa e a pessoa vai para um outro lugar, para uma outra vida, casa, tem filhos, vocês também seguem a vida. Depois de anos que essas vocês vêm se reencontrar de novo. É coisa da espiritualidade, né? Não tem como. Gratidão, gratidão, axé. Eita. Vamos lá. Vamos para o segundo montinho agora de Maria Navalha. Salve Maria Navalha. Salve povo do morro. Obrigado, seu Zé Pilintra. Gratidão, gratidão, axé. Vamos lá. Colocar o seu Zé aqui no cantinho. Aqui, ó. Pronto. Vamos de navalha agora. Axé. Salve Maria Navalha. Colocar ela virada para vocês aqui, né? Gratidão, vamos limpar as energias aqui. Trago o ser a ser de cruz de vocês. Dia do ser a ser de cruz de vocês. Pensamentos, sentimentos e atitudes. Aqui tem pensamentos, sentimentos, atitudes, sabe? Uma espiritualidade maior, tá? Gratidão, gratidão. Fale o nome dele, fale o nome dela. Trago o ser a ser de cruz de vocês aqui pra mesa. Gratidão, gratidão, gratidão. Axé. Salve Maria Navalha, salve suas forças, gratidão. Nossa, aqui tem muitos ciúmes, né? Essa pessoa, ela tá com muitos ciúmes de vocês. Ela tá vendo vocês de algum jeito. Tá vendo que vocês estão bem. Tá vendo que vocês estão levando a vida. Que mesmo com muitas brigas que vocês tiveram, ela tá sabendo de vocês alguma coisa, tá? Não sei se é amigos que fala, não sei se. Porque aqui tem um stalker também, tá? A raposa. Meus amores, isso aqui pode ser complemento daqui, tá? Pode ser complemento, porque tem a raposa e tem o cavaleiro aqui também. Então, pode ser complemento. Lembra que eu falei pra vocês? Quem tá no segundo montinho, assiste o primeiro montinho, tá? E quem tá no primeiro montinho, assiste o segundo também, porque aqui é complemento. Não tenho como não falar, tá? Aqui essa pessoa tá stalkeando a vida de vocês, tá vendo que vocês estão bem, que apesar da briga de vocês, apesar dos desentendimentos, tá? Essa pessoa ainda sente a falta de vocês, tá? Essa pessoa ainda sente falta da química que vocês tinham, tá? Do vucu-vucu, da química. Da reação que vocês tinham que quando se encontrava pegava fogo, essa pessoa sentindo falta disso, tá? Então eu vejo aqui uma pessoa planejando voltar para a vida de vocês também, tá? Tá stalkeando a vida de vocês, tá procurando saber de vocês, tá com muitos ciúmes, porque deve ter alguém ter falado alguma coisa, tá? Tá com muitos ciúmes, esse ciúme está corroendo essa pessoa e essa pessoa vai voltar por causa dessa química, desse amor. Dessa vontade de ficar junto, essa pessoa voltando, tá? Olha aqui, ó. Ela está voltando, meus amores, para trazer paz na vida dela, porque ela está sem paz, né? Ó, e uma pessoa stalkeando com muitos ciúmes de vocês, tá? Uma pessoa totalmente assim, que deixa, vocês deixam ela desequilibrada. Sabe quando a pessoa tá junto? E quando tá longe sente falta. Quando tá junto as pernas treme, dá aquele frio na barriga. É assim aqui. Sabe aquele negócio, aquela falta de ar, tá? Então essa pessoa voltando para a vida de vocês, tá stalkeando muito e tá com muitos ciúmes de vocês aqui, tá? Vamos ver as energias aqui. Gratidão. É que eu misturei tudo aqui agora, ai. Pera aí.
Axé. Deixa eu acertar aqui as cartas. Vamos, amor, que eu misturei tudo, virei tudo. Vamos lá? Gratidão, gratidão, gratidão. Vamos saber aqui a energia do ser a ser de cruz de vocês. Aqui tem uma volta. Aqui tem um amor. Aqui tem um ciúmes. Aqui tem uma vontade de ficar junto. Tá? Vamos lá? Eu também tô querendo colocar tudo em cima de uma mesa, né? No final das contas, mas cabe. Coração de mãe aqui, filho. Cabe tudo na mesa. Gratidão. Axé. Gratidão. Esqueci de cortar. Vocês viram, né? A harmonia, o que que eu falei? Os lírios precisa de paz, sossego na vida. Essa pessoa não tem, tá? Paz e sossego, é o que essa pessoa não tem. O avarento, uma pessoa apegada muito a vocês que não consegue esquecer, tá? E o experienciar, ó. Foi embora, quis outra coisa, mas não conseguiu nada, tá, meus amores? Voltando, né? E ó, a torre, espiritualidade, ó. Vai fazer o quê, né? Quando a espiritualidade fala, meus amores, não adianta a gente brigar, não, viu? Gratidão, seus guardiões. Salve, salve, salve. Eu vou ter que subir um pouco a navalha aqui. Pera aí, se eu consigo colocar aqui. Nossa, que susto agora eu levei. Axé. Gratidão. Vamos lá? Vamos ver o que os guardiões falam. Laroi, Exu, Exu, Emojubá, Pombogira, Sarava, Exu, Mirim, Emojubá. Gratidão, intelecto, planejando, uma volta, a severidade, vai vir com toda a força e a sabedoria, meus amores. Esse aqui tá pensando em voltar pra ficar também, tá? Eita, lelê. Agora só falta sair um belo de um urso aqui, né? Não, pelo amor de Deus, sai. Gratidão, axé. Tá, peraí. É o contrário. A âncora. A chave. É o ramalhete. Olha aqui, a pessoa procurando a volta pra vocês, tá? Uma pessoa meia parada, ela é uma pessoa lenta, tá, meus amores? Mas vai vir atrás de qualquer jeito, tá? Vai vir sim. Gratidão, gratidão. Às vezes, meus amores, a âncora, tá? É uma carta demorada, tá? Aí vocês podem falar, ai, Regiane, quando você fala, navalha, quando você fala, parece que é amanhã. Mas não, tá? Tem, é o tempo da espiritualidade. Nunca é no nosso tempo, tá? Já falei isso pra vocês. Gratidão. Axé, Maria Navalha. Salve. Ó, casamento feliz. Ó, contratos, casamento e contratos, tô falando que a pessoa vem pra ficar, a vitória, nossa, a passado amor perdido, o grande amor, Jesus amado, pessoa intermediária, quis tentar com uma outra pessoa, não conseguiu, e ela voltando pra vocês, tá, meus amores, tristeza e melancolia, essa pessoa tá triste. Como eu falei pra vocês que pode ser complemento da outra aqui, deu vidas passadas, né, meus amores? Então, essa pessoa voltando pra vida de vocês, tá? Aqui é o seu Zé e Maria Navalha falando com vocês em um jogo só, tá? Eita! Lembra que eu falei? Eu ainda falei pra vocês no começo, né? Que pode ser complemento. Que eles gostam de fazer isso, sabe? Seu Zé e Maria Navalha adora fazer isso. Nome e sobrenome do ser a ser de cruz de vocês e de vocês.
Não dê os nomes, não tem problema, tá? O que importa é o que tá aqui, tá bom? Letra X, J, Y, F, H, T, R, D, E, K e a letrinha I. Beijo, minhas vidas, meus amores. Gratidão, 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 axé. Nossa, como eu gosto de trabalhar com o seu Zé e Maria Navalha. Gente, eles são assim, papum. É isso e acabou. Eles não ficam floreando, não, tá? Se tiver que falar, ó, essa pessoa não presta, essa pessoa é isso, essa pessoa é aquilo, eles vêm e falam, tá? Mas também quando é pra falar, quando a pessoa gosta, que é pra ficar, que é o grande amor, que a pessoa se tocou, sabe? Em espiritualidade trabalhou, aí eles vêm e falam pra gente. Porque, olha, é problema, viu? Quando juntos dois, eu amo jogar com os dois juntos. Se eu pudesse, eu jogaria o ser e a sete cruz de vocês direto, só com os dois. Aqui não dá, né, meus amores? Gratidão, Navalha. Gratidão, seu Zé Pilintra. Salve as forças de vocês. Salve o povo do morro. Axé, gratidão, gratidão, gratidão. Eita, Lelê. Gratidão, meus amores. Se vocês caíram de paraquedas aqui e gostaram, aproveita, se inscreva no canal, aperta o sininho de notificação e deixa um joinha aqui pra gente, tá? Compartilhe esse vídeo com outras pessoas, tá? Que as outras pessoas também precisam ouvir a verdade, porque eu sei que aqui a espiritualidade fala, tá? Aqui eu sei que o axé aqui é grande, tá, meus amores? O YouTube não tá notificando muita gente, então por isso que vocês estão escrevendo aí às vezes pra mim: ai, Regiane, você sumiu. Ai, Regiane, onde você tá? Você apareceu, não sei o que. O YouTube não tá entregando notificações, então vocês vão lá na aba de pesquisa do YouTube, coloca lá Adoradores do Tarô Maria Navalha e vai aparecer todos os vídeos aqui pra vocês, tá? Tô trazendo vídeos, 4 ou 5 vídeos por dia pra vocês, tá bom, meus amores? Gratidão, gratidão, axé. Um bom final de segunda-feira para vocês. Força na peruca, que nós só estamos começando a semana. Tá bom? Beijos, amo vocês e até amanhã. Amanhã eu tô aqui com vocês, tá? Axé.